we're gonna fall. Like, ow. Oh, no. Too bad we can't go with Miss Blitz because she's a lion. Samara. Come here. Video, yeah. You know, it doesn't stop the other mothers. When you go to the beach, you don't lay out and get sun. You put your husband in charge of the kids. No, I think it's Stuart she doesn't want to go close to. Oh, all right. Those are some nice shoes, Tristan. Hey, who's the captain? Those are some nice shoes, Tristan. Hey, who's the captain? Epa, I guarantee you, watch out, you fall behind you. Wow. Don't go too much. I think little is I'm going to be the one that I don't know what I'm saying.
Chingaro! I can come! A Santissima Trindade! I can come!
de um lado vem São Miguel, do outro veio a Graciosa, do lado veio São Miguel, do outro vejo a Graciosa. Povo de Vendas Voltas, senhoras e meus senhores, povo de Festas e Voltas, senhoras e meus senhores, vem gente. As novinhas dos Açores, vem juntinho das ilhas todas, as novinhas dos Açores. Ó João, cuidado com as pernas, vai sair cabelo. Eu ouvi isso para baixo. Como é, vais tirar para trás? Ainda bem. E aí? Oh, cagrinho, vem. Parece que eu estou aí agulhado com o leite. Esta é minha alma carinha, só perdinha. Eu posso ir lá para a casa da pessoa. Tem muitos que pegam na maga, mas não sabem o que é que fazem.
Thank you.
Não.